Olá, crianças! Olá, família! Tudo bem com vocês? Espero que sim! A professora está aqui para a gente ter mais uma aula. Vamos lá? Hoje é dia 30 de novembro de 2021. Vamos ver aqui no calendário. Hoje é dia 30, terça-feira. Hoje é o último dia do mês de novembro. Vamos contar os dias do mês de novembro com a professora? Já se passaram todos os dias, o mês de novembro termina hoje. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Então, hoje é o último dia do mês de novembro. O mês de novembro é o mês 11, tem 30 dias. Crianças, hoje nós vamos aprender subtração. Ah, mas o que é isso, professora? Subtrair é o mesmo que tirar. Por exemplo, supondo que eu tenho quatro maçãs. Uma, duas, três, quatro. Se eu comer duas maçãs, com quantas maçãs eu vou sobrar? Vamos ver? Isso mesmo, eu vou sobrar com duas maçãs. E se eu comer mais duas maçãs? Aí não vai sobrar nenhuma maçã. Hoje nós vamos também aprender uma letrinha nova. A letrinha Y. Quem já conhece essa letrinha? A letra Y. Quem já conhece? Esta é a letrinha Y. Ela é uma letra estrangeira. Ela não fazia parte do nosso alfabeto, mas agora faz. E ela é considerada uma vogal. Por quê? Porque ela tem o som de I, parecido com o som da letra I. Mas nós escrevemos o Y, mas ela tem o som de I. Com essa letra, nós podemos escrever vários nomes. Nome de pessoas, por exemplo, Yasmin. YouTube. Yakult. Nós podemos escrever várias palavras com esta letra. Ela é uma letra estrangeira que agora faz parte do nosso alfabeto. Agora a professora vai explicar as atividades de hoje. As atividades de hoje estão na página 53 e 54. Então nós vamos começar preenchendo o cabeçalho, escrevendo a data de hoje. Hoje é 30 de novembro. Vocês vão escrever o nome de vocês, o nome da professora. Se lembra da subtração? Isso mesmo, é o que vocês vão fazer aqui nessa atividade. Vocês vão observar quantos círculos tem aqui. Vamos contar com a professora? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 círculos. Só que tirou 2, subtraiu 2. Então, 9 menos 2 é igual a 7. E é isso que vocês vão fazer com os outros aqui. Vocês vão contar quantos círculos e vai tirar 5 de 16. 11 menos 7, vocês vão fazer essas subtrações aqui. Combinado? Na página 54, nós vamos ver sobre a letra Y que nós acabamos de ver. Primeiramente, vocês vão escrever a data de hoje, já tá aí, 30 de novembro, o nome de vocês, o nome da professora. Essa é a letra Y. Observe o nome dos produtos. Aqui nós temos vários produtos, várias imagens aqui de nomes que se iniciam com a letra Y. Aqui nós temos a letra bastão e aqui nós temos a letra cursiva da letra Y. Circule a letra Y no nome
de cada produto. Qual desses produtos você gosta mais? Escreva o nome aqui. Que letra você circulou? A letra Y. Que labirinto ajude os peixinhos a fazerem as contas para encontrar os resultados. Depois pinte com capricho. Então vocês vão fazer a continha, a operação, e vai ajudar os peixinhos a encontrar o resultado aqui. As atividades de hoje são essas duas páginas. A professora aguarda a atividade de vocês. Um beijão e até amanhã!